meu Deus do céu, mano, meu fone tá caindo. E aí, pessoal, beleza? E bem-vindos a mais um episódio do Let's Play de Sonic Adventure 2. E nós estamos aqui no quarto estilo de gameplay desse jogo, que é mais um minigame, basicamente. Tipo um minigame de Twinkle Park, que é a Rota 101 do Tails aqui. Vai ter uma Rota 280 também, que vai ser com a Rouge. Mas, yeah, essa fase aqui ela é minigame mesmo, não tem muito o que você fazer aqui. O máximo que você tem que fazer é tomar cuidado com o tempo e chegar o mais rápido possível no fim da fase. Então, a cada 20 rings que você pega, você ganha um boost. Você pode ativar com triângulo ou com o Y, dependendo do console que você está jogando. E o que mais que tem também para fazer? É, quando você desacelera, o acelerador é o X, né, ou A. E se você soltar o acelerador e apertar rapidamente, você pode ver que o Tails ele começa a derrapar. Esse aqui é o modo drift dele. E assim você pode fazer as curvas com mais facilidade. Então, use isso pra sua vantagem, ok? E é basicamente isso mesmo. Apesar de ser bem simples, eu gosto muito dessa fase também. Eu gosto de todas as fases desse jogo, sério mesmo. Eu só não gosto das missões alternativas dessa fase aqui. Puta que pariu, mano. Puta que pariu, mano. Vai ser uma diversão e tanto fazer 100% desse jogo por causa dessa fase. Oh my god. Mas ok, eu acho meio estranho também que chega uma hora que começa a bugar o boost. Não fica só de 20 e 20 rings, parece que ele vai mudando depois de um tempo. Parece que depois dos 100 rings vira 30. Eu não sei, nunca entendi essa parte. Mas tudo bem. A gente já tá quase no fim da fase também, então isso é bom. Sério, a gente já tá quase no fim do jogo, pra falar a verdade. Nesse vídeo a gente vai fazer a Saga do Deserto, que eu gosto de chamar de Saga do Deserto, né? E daí depois disso a gente vai pra Saga do Espaço, que é o fim do jogo daí, basicamente. Yeah. Meu Deus. É, essa parte aqui vai ser horrível, cara. Puta merda, já tô até vendo. Ai, ai. Vocês vão entender o que eu tô querendo dizer mais pra frente. Eu acho que eu não bati nenhuma vez na parede, pelo menos. Eu bati pra Saga do Espaço. Talvez eu bati uma vez na parede. Será que eu bati? Eu lembro que eu bati uma vez num carro, mas eu não lembro se eu bati na parede agora. Não, eu deixo quieto. Tudo bem. E com isso nós chegamos no presidente para... Presidente, isso mesmo. Vamos lá. Yeah, I got the president. I got the president. Meio errado isso, Tails. Eu acho que eu falei errado. Tudo bem, rank A, como sempre. Ou não, né? E a gente desbloqueou o Kart Racing, é um minigame, viu? É um minigame essa fase, então. Yay. Mr. President, reports show that since the incident 3 hours ago, the country is in turmoil. Our financial communities are impacted and our satellite communications are down. An emergency meeting has been called. Mr. President, this is a national crisis. Spare me the details. Exactly just what is it that you want? Dr. Eggman? Well, let's just get down to business then, shall we, Mr. President? I won't bore you with all the details since I know you are a very busy man. Mr. President, my demands are quite simple. Surrender to the Eggman Empire and make no attempts to resist. Otherwise... Otherwise... Otherwise, your country will cease to exist. You have 24 hours to give me your answer. No way! What the? Sonic! Eggman Empire! Yeah, right! What the heck's going on here? Don't worry, no. Mr. President. What did Everything you do? Is under control. Just leave it to us. Got it, Tails? Okay, let's move it! Wait up, Sonic! Hey, you, wait! Mr. President, we're receiving an incoming signal from our agent. Inside that pyramid? I saw Eggman go inside the pyramid. And more importantly, I saw that Batgirl go inside with him as well. You saw them too, right? Yeah! You should be able to get into outer space from there.
I don't know what this space colony is all about, but I'll find and destroy that cannon, and then kick their Imperial butts! All right! I'll go and find the entrance! E nós estamos agora na penúltima fase de Tails, Hidden Base, que é uma das minhas fases favoritas, com uma música muito boa mesmo. Oh! Hidden Base, ela é um pouquinho perigosa, porque essa areia aqui que vocês estão vendo, essa areia movediça que tá aí no chão, ela é morte. Morte instantânea, então não caiam nela. Mas, yeah, em geral, essa fase, ela pode ser perigosa, mas também nem tanto assim. Eu não sei mais o que eu tô dizendo. Eu gostaria de comentar aquela cena do presidente, sabe? Aquela cena é muito Freedom Planet, cara. Tipo, substitui os personagens de Sonic com os personagens de Freedom Planet. Você tem uma cena de Freedom Planet ali. Sério mesmo. Tipo, Sonic, que seja o Sonic a Lilac, a Carol seja o Tails, ou a Mila. E a gente tenta aí o presidente, que é o Magister, e a coisa do presidente lá, que é a Nira, basicamente. Mas, tipo assim, eu acho que o feel daquela cena é tão Freedom Planet, ou então, no caso, ao contrário, né? Freedom Planet pegou tanto de Sonic Adventure 2, na minha opinião, que eu acho que é por isso que eu gosto também da história de Freedom Planet 2. Oh, fuck. Não, não é Freedom Planet. Não lançou a Freedom Planet 2 ainda. God damn it. Vamos simplesmente ignorar esse detalhe. E eu vou simplesmente embora daqui, né? Caraca, eu tô triste agora. Eu mesmo entrei no meu Restlessness. Mas ok, essa fase, ela tem alguns caminhos alternativos que você não vai conseguir pegar no começo. Você precisa de um upgrade pro Tails. Então, yeah, toda vez que você usar esses ganchos também, dá a girada que eu tô fazendo ali, que você pode mirar em um monte de gente. O deserto, por incrível que pareça, eles começam a incluir mais Badniks do que aqueles robôs da Gun. Isso aí. Porque o motivo disso é porque a gente agora tá lutando contra o Eggman e não contra o exército. Então, faz sentido até. É legal isso, é legal. O Eggman ainda continua fazendo robozinhos inocentes. Apesar de que, né? É estranho, é meio esquisito isso. Eu sempre achava esquisito, porque o Eggman, ele tinha que entrar na base dele também. Depois de um tempo ele vai precisar entrar na base dele lá na história do Dark. E ele luta contra os robôs da Gun. E daí eu falava assim, ué, eu achava que o Eggman tinha feito esses robôs, mas não. É do exército, então faz sentido. Faz tudo sentido. A gente só era muito burro naquela época. Oh, cacema. Então, existem alguns robozinhos que você não consegue mirar de jeito nenhum, o que eu acho muito esquisito. Mas, tudo bem. Ah, aliás, nessa fase aqui também, essa minha habilidade que eu tô usando aqui, que provavelmente não deveria se chamar uma habilidade, mas o pulo rápido com o float do Tails ajuda bastante pra você conseguir mais altura nos seus pulos, e isso ajuda pra você não morrer também tão rápido e pra você ser mais rápido também na fase. E eu acho que foi um rank A, eu espero que seja um rank A, porque daí eu não preciso jogar a fase de novo. Exceto que isso não é algo bom, né? Porque é bom jogar essa fase desse jogo. 22.000? Ok. I did it, Sonic! É só o Knuckles mesmo que é um viadão. Pyramid Cave. Infiltrate Eggman's Hidden Base. A gente já fez isso, mas tudo bem. Pyramid Cave, a minha fase favorita do Sonic, ou sei lá, uma das fases favoritas do Sonic, porque eu amo as fases do Sonic nesse jogo. Mas, ok, Pyramid Cave, ela é linear, bem linear, não é tão perigosa quanto parece, mas ela pode ser um pouquinho tricky também, porque tem um pouquinho de quebra-cabeça, um elemento de quebra-cabeça, mas não é tanto assim, não é tanto assim, e é divertidinha até essa fase. Ela é a antepenúltima fase do Sonic também, então as coisas já começam a ficar um pouquinho mais difíceis aqui. Sério, a Saga do Deserto é onde o jogo começa a ficar um pouco mais tenso. Mas tudo bem. Aqui é onde a gente vai conseguir um novo upgrade também, que é o Bounce. E eu vou mostrar agora, olha só o Gamma. Aqui, Bounce Bracelet. Com isso a gente pode apertar o botão de ataque no ar. E daí a gente pode quicar no chão, assim. Isso aqui é útil pra gente alcançar lugares mais altos. É no caso, o Sonic, ele tem a bolha. O escudo de bolha agora com ele mesmo. Uma outra coisa também que é interessante. O Bounce, ele faz com que o seu combo, ele faz manter o seu combo. Então se você quer
combar nos inimigos e não tem muita habilidade ainda, você pode usar o bounce pra... Cacemba! Se você não tem muita habilidade ainda pra coisar o bounce, você pode... caramba, os combos de... Uou! De homing attack, você pode usar o bounce pra manter o seu combo. É isso que eu quero dizer, tá difícil de falar. Tipo, por exemplo aqui. Normalmente você consegue 100 de... 100 pontos se você... Eu ia fazer um negócio se eu não tivesse tomado dano, mas tudo bem, eu... Tudo bem. Vocês entenderam. O bicho morreu sem eu fazer nada, ok. Um dia eu mostro o que eu queria dizer com o bounce. É, coisas úteis pra você usar pra conseguir o ranquear, então... É importante. Sério mesmo, é importante. E joga aqui. Aliás, essas chavezinhas aqui eu não tava explicando. Você tem que jogar elas aqui pra elas entrarem no negócio. Eu sempre achava bonitinho esses negócios, porque... Ele meio que faz um barulhinho quando... Eu tentei dar um pulo ali, mas... Ele faz um barulhinho quando você... Joga ele... Ah, não! Sai! Então nessa parte aqui eu não expliquei também. É porque esse jogo é rápido pra caramba. Você tem que bater no botão da porta ali, abrir essa porta e entrar. Porque tem essas ampulhetas aqui. Esse é o gimmick dessa fase. Você tem que apertar as ampulhetas e passar por elas antes que elas... Passar pelas portas que abrem quando as ampulhetas abrem. Daí você pode... Eu não consigo falar, cara. O Sonic tá muito rápido. E outra. Faz tanto tempo que eu gravei esse negócio aqui que eu acabo sempre trocando pra minha mentalidade de... Ok, calma aí. Pegou aqui. Oh, fuck you! Para! Calma aí! Eu vou bater... Toma! Maldito seja, caramba! Eles podem ser meio chatinhos e eu totalmente errei aquela vida, cara. Que merda. Yeah. Eu acho meio esquisito também, uma das coisas que é confusa é como você ganha pontos extras aqui. Tipo, eu tirei um corrimão normalmente ali e eu consegui 300 pontos. Daí eu passei por baixo da porta e ganhei mais 300 pontos. Eu não sei o que causa isso. E nunca é variável esses negócios, mas tipo, é algo que acontece às vezes. Algumas vezes eu até entendo, tipo, tirar corrimão em cima do túnel, beleza. Legal. Agora... Fuck. Looks like we're heading toward the center of the base. That egghead sure loves mechanical things, doesn't he? I'll bet he has one or two spaceships lying around here somewhere. The door is locked. We need a key to get in there. No problem. We can find it. Right, Knuckles? What? Why do I have to find the key? We're counting on you, buddy. The world's greatest treasure hunter. Death Chamber! Segunda tentativa. Porque a primeira tentativa foi uma bosta. Então, aqui nós temos que encontrar três chaves da... pra entrar naquela porta ali. Aqui nesse lugar tem um upgrade que, como eu disse, essa aqui é a segunda tentativa. Então, você ganha as luvas do Knuckles aqui. Que eu posso até mostrar a imagem, porque eu tenho a imagem ainda. Mas, yeah, essa fase, ela é maldita. Aliás, essa luva aqui, ela pode... faz com que você quebre as caixas de madeira. De madeira não, de metal. Então, yeah, essa fase é uma porra, ok? Porque eu tentei gravar ela em um momento rápido, mas eu não consegui, porque ela é uma porra. Meu Deus do céu. Tá, então, o que que tem essa fase? Ela é dividida em três partes. Ela é dividida na parte vermelha, na parte azul e parte verde. E você tem que simplesmente encontrar os pedaços da Master Emerald nesses lugares aqui. Deixa eu pegar esse bicho aqui agora. Ok, e a minha estratégia como que é? Eu fico correndo em círculos aqui. Caramba, eu fico correndo em círculos nessas áreas aqui, porque é um grande círculo em um centro, né? E você pode daí tentar encontrar o pedaço da Master Emerald desse jeito. Ou melhor, o pedaço da Master Emerald não. A chave, que tem uma aqui, ok. Boa. Eu tive sorte agora dessa vez, porque caramba, da outra vez eu fiquei aqui quase uns 10 minutos e eu não encontrei nada. Então, yeah, às vezes se você não tem sorte nessas fases, acaba sendo uma porra passar essas fases aqui. E eu tô meio puto com essa fase aqui, porque porra. Ok, mas dessa vez eu recebi sorte, eu recebi a bênção de alguma coisa estranha, que eu consegui uma chave agora, de graça ainda por cima. Eu não sei como também, que não contou como 1000 pontos. E outra coisa também, a câmera tá bugando pra caramba nessa parte. Eu não sei porquê, mas ela está bugando muito. E eu não entendo. Mas ok, então... Estranho, eu geralmente lembrava de que tinha... Ela continuava. Ok, aqui é o centro da...
Eu sempre tomo dano desse cara. Por quê? Aqui é o centro da área, você pode ver que tem um mapa ali, ó. Você... É, não é um círculo, é um triângulo, né? Então... Você pode ver o mapa por aqui mesmo. Então, a gente explora a área vermelha e a área verde. A gente ainda não encontrou o primeiro pedaço. Então, na área verde tem um pedaço aqui. É, processo de eliminação vai ser seu amigo aqui. A única diferença é que você pode muito bem tomar no cu. Ok. Então, ela tá nessa parte aqui, a chave. É, porque se eu saio dali, o sinal some. Como assim? Tá, então... Tipo... Eu passei por aqui e não teve sinal nenhum a mais que isso. Então... Onde que tá? Nossa senhora! Pera aí, onde que tá? Não, sério, eu não sei onde tá. Eu tô muito confuso. Porque se eu vou pra cá... Ela não some... Pera aí, tinha um caixa aqui? Tem caixa aqui. Ah, não, mas é só pra abrir o negócio. Caraca, mano, eu juro pra vocês que a câmera tá bugando mais agora. Ah, é pra cá? Ah, é pra cá. Ué, que esquisito, porra. Oi! Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Boa, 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 boa. Caraca. Ô, viado, né? O negócio não sobe. O negócio não sobe. Eu tentando... Esperando o negócio subir. Tá. Ei, desculpa. E, ok, beleza. A gente tem mais uma chave só. Graças a Deus, meu Deus do céu. Da outra vez estava tenso, porque eu demorei uns 5 minutos. Tá, agora o desafio vai ser encontrar o último pedaço. Que ele está em algum lugar aqui nessa área vermelha, provavelmente. Provavelmente, ou não. Pode estar no centro também. Eu poderia eliminar o centro, né, logo de cara. Ah, já tinha uma aqui, não é? Não, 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 não era aqui que tinha, mas era algum lugar daqui. Beleza, não é aqui nessa área, porque eu já explorei aqui e não tinha nada. Então, nessa parte aqui... Ahá! Área azul, boa. Já tive por aqui, mas tudo bem. Eu não tô reclamando, porque agora eu finalmente consegui passar essa fase. Onde nós temos aqui pra baixo? Não também. Ok. Tá, então... Onde tá? Não, como se você... Eu sinto que você tá grudando mais nas paredes, cara. É, solta um pouco delas, pelo amor de Deus. Ok, agora começou essa merda de novo, né? Beleza. Onde que a gente tem aqui? Pedaço? Master Emerald, caçamba. Onde que tá? Nossa senhora. Não, eu tô confuso de novo. Essa fase não era pra ser tão com... Hã? Oh, it's close. It's close. It's close. God damn it. It says close. Meu Deus. It's close. Aê. Jesus Christ. 5 minutos e 16. Se eu conseguir ranquear nesse daqui, é um grande milagre. Provavelmente não. 13 mil não é ranquear. É ranquear. I can't believe this. Huh? Who's there? What the... A ghost? Eu adoro meu fone. King Boom Boo. Esse chefe é meio chato, mas King Boom Boo, como que ele funciona? Você tem que correr em volta dele aqui e acertar essa, aquele fantasminha ali que ele tem um botão, certo? Só que você não pode ser tão rápido. Você tem que esperar ele atacar e ficar vulnerável pra daí ele fazer isso, porque senão ele dá a meia volta e, né? E fica... Então, depois disso, você tem que cavar aqui. Ele vai sair da terra. Vai aqui. Agora, faça curvas bem fechadas pra você alcançar ele uma vez, de novo. É possível você alcançar ele, mas você tem que ser muito ninja. Ah, o goddammit. Mas, yeah, é bem possível você dar 3 socos nele. Eu já cheguei a dar 3 socos nele uma vez só na minha vida. Mas funciona, dá pra fazer isso. Não é impossível. Ok, então corra meio que em círculos. Em círculos não, mas corra meio que zigue-zague assim. Até ele começar a fazer um... Esse ataque aqui que ele faz... Que ele solta fogo, entendeu? É meio difícil, mas tem que ver pelo som dele. O som que ele faz é o que depende do que ele vai fazer. É o que depende do que ele vai fazer, meu Deus. Tipo assim... Ué! Oh, caramba! Knuckles, você derrapou. Por que você fez isso, cara? É possível dar 3 socos nesse cara. Por que você faz isso, Knuckles? Yeah.
É esquisito, eu não sei. Ah, tá. É quando ele fica. Quando fica escuro, ele cresce, ok. É, então enquanto ele tiver, tipo. É, ó. Ele tá fazendo esse ataque aqui. Nesse ataque só corre. Que daí você consegue. Legal que a língua dele é arco-íris, né? Ok. Ele faz, tá fazendo esse ataque. Esse ataque ele ainda não tá vulnerável. Então. Calma. Aí, agora sim. Oh, fuck! Eu tinha que ter esperado mais um tempo. E é isso que acontece se você não espera. Aí, agora sim. Pronto. Beleza. Pra você, pra onde você vai? Parede. Eu odeio a parede, porque... às vezes o Knuckles não... ele não me responde certinho. Aê, moleque! Viu? Dois socos é bem possível. Dá pra você terminar esse cara em dois turnos. Agora... né? Só não pode fazer igual eu e foder a porra toda. Ai, ai. That was pretty rough. We did it! Let's go, Amy! Yeah! You little thieves! Did you really think come and get some, Eggman! Sonic! I'm plotting my schemes. Just leave it to me. The perfect as well as the chaos emerald. I call on you to destroy these pests. Come out, my servant. I am the Eggman. That's what I am. I am the Eggman. I got the master plan. I am the Eggman. Master plan. Segundo chefe. Da vez aqui. É meio que um pequeno boss rush. É só dois chefes, então acho que não seria boss rush. Egg Golem. The Golem. Que... legal. Tá, esse chefe ele é bem de boa, na minha opinião, né? O que você tem que fazer é igual o King Boom Boo. Você tem que chegar atrás dele e pra poder atacar ele. Um, dois, três, go. Pronto. Isso é o que você tem que fazer. Mas, conforme o tempo vai passando, vai ficando mais difícil, obviamente. Então, você tem que só tomar cuidado com isso. Também você tem que dar um tempo para as plataformas subirem. Também, subirem e não aparecerem. Mas, yeah. Spin Dash aqui vai ser seu amigo. Muito amigo. Porque, sério, olha aí o que acontece aqui. Tipo, eu dei um Spin Dash e já tô atrás do cara de novo. Diferente do Tails, essa areia movediça, se você cair, não tem problema, porque o Sonic ele é leve, então ele consegue rapidamente sair da areia movediça. Não sei se é isso que... acho que isso faz sentido, né? Não sei. Eu acho que não faz sentido, mas tudo bem. Mas, é, como vocês podem ver, o mano já tá morrendo. Não é muito difícil mesmo esse chefe. Ok. Um, dois... 13, 1, 2, 3, go! E pronto, acabou. Sério? Acho que essa foi a vez mais fácil que eu lutei contra esse chefe. Nice try, Rocky. Oh. Green light launched. Primary engine ignition on. Beginning liftoff countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1, shuttle liftoff. This is the space colony where Eggman is hiding. What the? Is everyone alright? We should be landing no. soon. The hatch doors don't are open. Don't sweat it, Knuckles. The only thing in the cargo bay are those what master emeralds. What do you mean, emeralds, don't sweat it? Right? Land the knock shuttle it and off, let Knuckles. Me out. We're gonna crash this thing if you keep that up. Oh no! Don't touch that lever!
What's up with that knucklehead anyway? Trying to take over the shuttle. I thought we were toast for sure. Huh? Where did he go now? Looks like he bailed. This place looks deserted, dusty too. This place was shut down about 50 years ago because of a terrible accident. The first Bernoulli spherical space colony, called ARC. When it was operational, it was the most advanced research center of its kind. But looking at it now... Now it's an abandoned ARC, wouldn't you say? There's not much time left before Eggman fires that weapon again. We've got to hurry. Let's find the cannon and destroy it. Yeah! Someone designed that weapon to be impenetrable from outside attacks. Its defense shields are super strong, so we have to find a way to destroy it from inside. Isn't that a Chaos Emerald? It looks like it, doesn't it? But in fact, it's a fake one I created after researching the real emerald. It has the same wavelength and properties, but it's less powerful than the real one. It's designed to reverse the energy field inside the Chaos Emeralds and blow up. It looks so real, even a machine can't tell the difference. I'll find the power supply and destroy it. Sonic, you find the control room, okay? So the plan is, we'll switch the Chaos Emeralds when the machine is stopped, right? I hate you! You guys always leave me behind and have all the fun! E com isso nós vamos finalizar este episódio de Sonic Adventure 2. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por assistir e nos vemos no próximo vídeo. Próximo vídeo vai ser o... Próximo vídeo não, mas próximo episódio vai ser o último... Próximo episódio vai ser a última parte da história Hero, então, yeah, é isso aí, estejam ansiosos, esse jogo é bem mais curto que o Sonic Adventure 1, como vocês podem ver, e é até melhor, porque daí a gente pode já passar pelas partes extras do jogo, que é muito, mas muito bom, eu quero muito fazer 100% nesse jogo, mas é isso aí, tchau! Aliás, uma coisa que eu não mencionei, o Chao Garden, eu vou mostrar o Chao Garden depois que eu zerar as três histórias do jogo, então, é isso aí, ops, eu disse três histórias, oh, damn! Death Chamber! Penúltima fase do Knuckles, aqui é onde a gente consegue a Hammer Gloves. Um upgrade que a gente pode agora quebrar as caixas de metal. Essa fase aqui, ela é meio filha da puta. Ouch, ouch. Ela é meio filha da puta, mas... Não é impossível. Meu Deus. Quem, então? Você? Ah, você? Que bom. Como você conseguiu Awesome? Que merda. Então ele tem um... Uou! Au, au, fogo! Ei! Vocês não conseguirão me atacar, otários! Hahaha! Uau, essa foi muito perto! Tá, área vermelha então, a gente ia explorar a área azul, não tinha nenhum blip ali. Então vamos esperar... Uou, Shoryuken. Eu tenho uma sorte quando eu tô gravando, sabe? Uma sorte. Uou, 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 uou! Ok. Ok. Ah! Eu tô num dilema agora. Vamos pegar uma dica, então. Ghost protects the goddess. Caralho, hein? Que dica boa. Eu não sei que dica é essa. Tá, então... Essa fase aqui, ela é bem maldita, né? Uou, câmera, por que ela bugou desse jeito? Oh, não, mano. Oh, não. Eu tinha falado que... Por que ela tá bugando assim, mano? Não! O que tá acontecendo com a câmera? What the fuck?